Maria do bolo! Juro por Deus, juro por Deus. Não, vou falar sério agora, sem zoeira, sem zoeira. Eu sei qual é a dor de um apelido que a pessoa não gosta. Eu falei isso pra gente, falei, se você tivesse esboçado qualquer incômodo, mas você gostou tanto e pediu pra ficar cantando a música umas duas vezes, foi uma parada, juro assim, ó. Ela me dava uma risadinha, a Mari vai falar, e a senhora, Maria do bolo? A gente pensei entendeu. Que ia ser essa onda. Mas eu vou te explicar. Juro. Deixa eu te explicar o que pareceu. A gente brinca aqui dentro. Ah, Maria do bolo, eu não ligo, realmente eu não ligo. Só que eu brinco com isso porque eu não vou criar um caso por causa de um apelido. O contexto ali... Vou pegar um bolo, inclusive, que você fez. eu escolho esse apelido, mas calma aí que eu vou pegar um bolo. Mas eu vou pegar o bolo. O contexto pareceu maldoso. Mas eu, por exemplo, não voto na G, domingo, terça. Eu não voto em ninguém. Não é minha opção também, não. Nem ela, nem o servo. Nem o servo não voto. Talvez ela bote o topo, os domingos. É. Acho. Mas se tiver um vídeo que eu e ela tá pensando, vai ser o ela ou o Gabriel. Para, vida, mano, te amo. Mano, você sempre me mira, velho. Tipo a zona lá onde eu tava. Eu ia pedir voto pra você. Pedi voto de gato, tá vendo? Tá vendo? Eu sou o Gabriel. A gente... Eu queria saber se isso incomoda tantas pessoas eu quanto não, parece. Lá na dinâmica, eles mencionaram tanto o Alfred que eu não sei. Eu nem fico vendo ele. Quem? Alfred. Alfredo? Alfred. É como uma criança que tem seu amigo imaginário, mas daí na hora de falar de você, você vive no lúdico do... Aí depois a Júlia que vive no mundo encantado dos mas sonhos. Ela vive no mundo encantado, amor. Então, eu só falei a verdade do que eu se acho tem aqui. Amigo imaginário gosto também. Gosto ou não, você não ou ela, gosto ou não, é o que eu acho, é o que eu tem não que me botar. Doí, não. Graças a Deus, ainda o mundo imaginário que é lindo. Graças a Deus mesmo. Graças a Deus. Exatamente. Se eu estivesse vivendo o inferno aqui, ia estar sendo triste. Não, meu amor, eu não vim aqui pra estar na Disneylandia, não. Se você veio, bom, fique e continue. Não falo que ele me irrita, eu tô com um ranço já aqui. O que falta no meu entendimento sobre o Ita, eu não consigo entender o porquê ele não chegou pra Murilo no mesmo dia e falou, já que o vídeo não era pra ele. E eu acho que essa questão dele falar assim, ah, eu não tenho aliado, eu sou sozinho. Sim, ninguém aqui é sozinho. Sim, ninguém. Sim, sim. É sozinho quem quer. Sim. Não por opção. Sim. É sozinho porque quer fazer um jogo bonito. Eu acho que a partir de agora vai começar a rodar, não vai não? Tipo ah, assim, vai ter que rodar. Não, porque não vai ter mais opção. É. Não vai ter mais, só são três. Não vai... É. Mas o Toco vai estar na mira, pode ter certeza. Esse agora, o Toco vai estar na mira. Tu viu, né, que já foi um exemplo hoje, né? Ah, aí... Quer apostar quanto? O Suíta não falou nada com ela ainda. Falou nada. Mas ele falou que ia proteger vocês para o jogo de lá, tá Sim. ligado? Porque pelo Suíta ele ia de outras pessoas. Eu acho que o dono vai ser eu. Porque eu falei com o Gabriel. Você lembra do dia que você estava aqui na Mas piscina? Mas você acha que o Suíta vai deixar você para a zona de risco? Acho que não. Eu acho. Mas mesmo assim. Que o Suíta vai deixar você para a zona de risco? Não, ele não vai deixar, não. Mas aí, se a gente tem que entrar no consenso. Porque, veja, o Suíta pela casa. O Suíta vai com o dono, né? Aí bota um Toco. Mas você vai votar em quem? Eu não vou votar na Gê nem no Thiago. Eu também essa semana não vou. Não. Eu não vou votar, não, cara. De jeito nenhum. O Gabriel acho que não vai, gente. Não vai, porque se o Suíta for amigo do Gabriel, ele não vai. Mesmo se aparecer 10 vídeos do Gabriel, ele não vai deixar o Gabriel ir. Exatamente, acho que não. Fui falar com quem? Com o Gabriel. Mas é isso, mas já digo todo mundo. Ela falou com a gente. Não, mas eu acho que o que você falou com a gente não foi tão assim. Não porque foi, você não. falou do que você falou com o Gabriel? Foi pior, amiga. Sério? Eu falei que eu Vai, acho... boca de graça. Não concordo com nada disso, porque eu não acho isso nada de história de amor, não. O problema é que o Gabriel é muito amigo do Murilo. Aí se a Vicky veio um negócio... Mim, e é muito ligo, amigo não. da Vicky também. Eu não ligo por mim, eu não ligo. Porque você sabe que eu já falo mesmo, né? Amiga, mas tu tem que parar com essas coisas. Às vezes nem tudo que a gente pensa, a gente precisa Pode ficar falar. Falando. Vamos esperar esse vício, acho que Deus quiser. Senão eu vou sentar naquele sofá aí, tá? Pode falar?
Vai ficar na mesma especulação, velho. Claro que vai. Eu contei. A Gisele não sabe se vai no tu ou nela. Eu acho que ela vai, que... ela vai tentar virar o voto da Nath. Qualquer voto virado é. Já era. Então, não tem o que fazer. É a Gi e a Nath que é dúvida. Não, a Nath vota em tu nela, pô. Certeza. Não é certeza. Cadê, mano? Murilo é mão falso, mano. Murilo é falso. Você acha? Tá ansioso pra amanhã, Suíta? Amanhã vai chegar os vídeos. Eu tô muito ansiosa. Mas é muito. O que, que tu acha que vai acontecer? Cara, não sei. Vai vir vídeo amanhã, né? Vai vir as coisas amanhã. E eu acho que vai ser feito o trabalho lá pra virar os votos tipo de Nath e da Gi. E ferro na Suíta. E é isso. O Thiago falou, ah, talvez eu seja imune. Aí ele falou, ah, mas eu ia passando do mesmo jeito. Quem ele que falou. Disse? Thiago. Thiago. É a Júlia e a Medrada e o Ricardo. Não vai, você não ia passando essa semana. Você não ia, certeza. A Júlia, que é a minha vitória, falou que ele não ia. Quer dizer que a Vitória e o Suíta não vão votar nele, concorda? Uhum. Vai em quem? Vai em você. A Vitória me chamou ontem no meio da festa. Pra quê? Pra pedir pra eu votar no Suíta. Que eu vou precisar de você. Qual foi? Não. Terça-feira. Você ia votar em mim? Não, de você me salvar. Você deve alguma coisa? Não, assim, eu poderia expressar uma gratidão. Só que aí eu parei pra meditar, pra refletir. E, tipo, na semana que o Bruno veio falando de colocar ele, Murilo e a Vitória, eu cortei o papo e falei que não. E depois ele teve o poder pra colocar a Vitória e ele não colocou o Dionísio. Sim. Quer dizer, eu já fiz o meio de campo pra ela não ir naquela semana. Uhum. Então, pra mim, já tá zerado. Eu não tenho mais dívida com ela, entendeu? Se eu tivesse com alguma pendência com ela, eu poderia até falar, não, eu vou fazer isso por ela, porque ela já me ajudou lá atrás. Só que eu já ajudei, entendeu? Eu já fiz o meu campo. Então tá tudo certo. Então faz as contas aí pra mim, que senão pelo menos me enrolar. Medrado, Júlia, Ricardo e Murilo vão na Vitória. Já tem quatro aí. É. O Gabriel Rosa, a Sandra. Não, tu tá dizendo. A Janiele e a Natália vão fritar. Tá 4x4 do lado de lá. 4x4, 8. Uhum. Aí faltam 3 votos. Eu, você e Thiago, 9, 10, 11. Sim. É Suíta. De um jeito ou de outro, vai novas pessoas pro. Não vai, Su. Pra zona. Você acha que eles vão chegar e atacar nos meninos de novo? Ah, mano, certeza. Eu não sei se vai dar certo de fazer, botar outra pessoa, dono de cá outra pessoa. Porque eu acho que ela não vai querer deixar você botar a pessoa que tu quer. A não ser se você não entrar em consenso e ver o bicho que vai dar.